E aí, prontos para continuar nossa viagem rumo ao entendimento da mais famosa equação da física contemporânea? Está na hora da gente conhecer outro termo de E igual a MC ao quadrado, a revolucionária fórmula idealizada por Albert Einstein quando ele ainda era apenas um funcionário no escritório de patentes na Suíça. Nesse episódio, vamos analisar outro elemento presente na nossa equação, uma característica da própria matéria. Apertem os cintos novamente e vamos lá. Fala galera, que bom que vocês estejam aqui novamente para darmos prosseguimento à nossa série sobre E igual a MC ao quadrado. Eu quero inicialmente agradecer ao pessoal que tem dado um ótimo feedback do primeiro episódio da série. Muito obrigado, eu fico muito feliz que vocês estejam gostando. E é claro, se você ainda não viu o primeiro episódio, seria interessante dar uma conferida lá antes de assistir esse aqui. Relembrando rapidamente sobre o que é a série. Vamos explicar basicamente o que significa E igual a MC ao quadrado e para isso vamos analisar cada termo presente na equação, identificando o significado de cada um desses símbolos e conhecendo a história da descoberta dos homens por trás de cada um desses termos. O objetivo é que no final, quando analisarmos a fórmula como um todo, o entendimento venha naturalmente, já que a gente vai entender cada um desses símbolos e como eles se relacionam ali dentro. Também lembrando que se baseou nos primeiros capítulos desse livro aqui, E igual a MC ao quadrado, uma biografia da equação que mudou o mundo e o que ela significa, que eu recomendo e do qual eu vou falar melhor no último capítulo da série. No primeiro episódio falamos sobre o primeiro termo da equação, o E de energia. Conhecemos a história de Michael Faraday e testemunhamos como ele chegou à conclusão de que magnetismo e eletricidade eram manifestações distintas do mesmo fenômeno que se apresentava de diversas outras formas que compunham o império da energia. Também vimos que a quantidade total de energia do universo é constante. Em outras palavras, a energia pode ser transformada de uma forma para outra, mas nunca pode ser criada ou destruída. E durante muito tempo acreditou-se que a única energia existente era aquela já disponível nas formas que se conhecia. Mas Albert Einstein teria provado que existia uma vasta quantidade de energia no local onde ninguém havia procurado antes. E para entendermos isso, vamos antes analisar o próximo termo da nossa equação, o M de massa. Bom, assim como acontece com energia, o conceito de massa não é consensual e poderíamos defini-la de diversas formas dependendo do contexto onde iríamos aplicá-la. Mas para os nossos propósitos aqui, a gente pode abrir mão de uma precisão maior e evitar cálculos e discussões sobre inércia ou física de partículas e simplificar bastante esse conceito. Massa, então, grosseiramente falando, seria a quantidade de matéria que existe em um corpo e ela usualmente é medida em quilogramas. Uma outra coisa similar ao conceito de energia é que a definição moderna de massa é bem recente. Na antiguidade, sabíamos que as coisas eram feitas de substâncias diversas. Pedras, metais, gelo, seres vivos, cada uma dessas coisas era feita de um material diferente. Mas não era muito claro como esses tipos de substâncias eram relacionados, se é que eram relacionados de alguma forma. Descobrir em detalhes se essa matéria que nos cerca está realmente interconectada exigiria alguém único. Alguém meticuloso, com capacidade e disposição para medir os mínimos desvios de peso ou tamanho. Alguém curioso e apaixonado para investir tempo e dinheiro para ir em busca desses vínculos de toda a matéria. E para encontrarmos essa pessoa, vamos ter que retroceder no tempo até a França do século XVIII, mais especificamente em 1743, quando nasceu um homem que seria considerado o pai da química moderna, Antoine Laurent de Lavoisier. Lavoisier nasceu em uma família rica, na Paris absolutista daquele tempo. Filho de um advogado do parlamento, ele herdou uma grande fortuna quando tinha apenas 5 anos, com o falecimento de sua mãe. Tendo a melhor educação que o jovem na França daquela época podia ter, estudou química, astronomia, geologia, botânica, matemática e filosofia. Ele empolgava-se com as experiências de química, fez pesquisas geológicas no exterior e chegou até a conhecer o naturalista sueco Carolus Linnaeus. Lavoisier chegou a se formar como bacharel de direito, mas nunca chegou a advogar, porque sua inclinação mesmo era ciência. Ele tinha verdadeira paixão e devoção pela química. Aplicado, estudava cuidadosamente o assunto e já rapaz mostrava o futuro promissor que teria na ciência. Aos 22 anos de idade, ganhou a medalha de ouro da Academia Real de Ciências da França por um projeto de iluminação das ruas de Paris e aos 25 anos de idade foi aceito como membro da mesma academia. E foi nessa época que ele tomou a decisão que definiria o seu destino anos depois. Ele passou a trabalhar para a Ferme Générale,
a Fazenda Geral, uma sociedade privada que tinha o direito de cobrar impostos para o governo de Luís XVI. Com quase o monopólio da arrecadação, essa organização era excepcionalmente lucrativa e corrupta. Ela havia atraído durante anos velhacos muito ricos, mas incapazes de fazer qualquer administração financeira ou contábil. Coube a Lavoisier colocar em ordem as finanças daquela máquina de fazer dinheiro. Bom, em 1771, então com 29 anos de idade, Lavoisier se mostrou um romântico. Ele salvou uma donzela de 13 anos, filha do seu amigo Jacques Posey, de um casamento terrível com um verdadeiro ogro em forma de homem. O motivo da proximidade dele com Posey era que Posey era o chefe dele lá na fazenda. E a forma com que ele conseguiu salvar a menina foi ele mesmo casar-se com ela. E apesar da diferença de idade, o casamento de Lavoisier e Marinha foi bom para ambos. E ela se mostrou uma excelente parceira e assistente de pesquisas científicas, traduzindo os mais recentes artigos de química do inglês para o francês, montando aparelhagens de vários experimentos, anotando os resultados, além de provavelmente ter contribuído com as discussões sobre química teórica. Lavoisier trabalhou intensamente na Fazenda Geral pelos próximos 20 anos. O que ele ganhava lá era bastante razoável e financiava suas pesquisas, que ocupavam todo o seu tempo livre, que consistia de algumas horas diárias e um dia inteiro durante a semana, que ele chamava de seu jour de bonheur, o seu dia de felicidade. Quem visse o Lavoisier enfiado naquelas pesquisas e anotações o dia inteiro, talvez não entendesse o motivo de tanta bonheur. Mas o fato é que seu empenho seria recompensado com a produção de uma verdadeira revolução científica. E ela começou de uma forma bem pouco promissora. Ele ia queimar ou simplesmente deixar enferrujar um pedaço de metal. E então, depois com suas balanças super precisas, ele ia pesar aquele metal para ver se o peso continuava o mesmo. E antes da gente continuar, pode ser que você queira dar uma pausa agora para tentar adivinhar qual foi o resultado do experimento. Imagina um pedaço de metal, um paralama de fusca ou um portão velho. Se você deixá-lo enferrujando durante um tempo e pesá-lo depois desse período, ele vai pesar menos, o mesmo ou mais do que ele pesava antes. Pode parar esse vídeo agora e continuar depois que você pensar. Bom, Lavoisier e sua esposa montaram um equipamento totalmente fechado na sala de estar da sua casa. Eles colocavam metal no seu interior, lacravam-no completamente e aplicavam calor para acelerar a oxidação. Então, depois de um tempo, eles tiravam o metal enferrujado e pesavam, sem deixar de medir quanto ar tinha se perdido dentro do sistema. Fizeram esse experimento várias vezes e todas as vezes obtiveram o mesmo resultado. O que descobriram foi que o metal não pesava menos e nem tinha o mesmo peso de antes. Ele pesava mais. Isso era inesperado. De onde vinha esse peso extra? Não era de fragmentos ou de pó metálico. Eles eram muito cuidadosos para deixar isso acontecer. A explicação era inacreditável. O ar que nós respiramos é composto de vários gases, entre eles oxigênio. O que acontecia é que esse oxigênio que estava flutuando dentro do aparelho durante o experimento não estava mais no ar, mas não havia desaparecido de forma alguma. Suas partículas haviam aderido ao metal. Pese o ar e ele vai estar mais leve, na mesma proporção em que o metal aumentou de peso. Pese todo o conjunto contido dentro do aparelho e você vai ver que o peso total continua o mesmo. A quantidade de matéria não mudou. Com a sua maravilhosa máquina de enferrujar e de pesar com extrema precisão, ele provou que a matéria pode passar de uma forma para outra, mas nunca deixar de existir. Essa foi uma das descobertas mais importantes do século, no mesmo nível daquelas que Faraday faria na Inglaterra meio século depois. Dizer que todos os objetos têm uma propriedade chamada massa, que afeta a maneira com que eles se movem, Newton já havia feito no século anterior. Mas descobrir e demonstrar em detalhes que a massa de todos os objetos era interconectada era um feito inédito. Lavoisier se tornou ainda mais famoso por causa dessa descoberta e não tardou a ser convidado pela coroa para trabalhar no serviço público para usar a ciência em prol do Estado. Ele ainda fez muitas descobertas científicas estudando a combustão do oxigênio e importantes estudos fisiológicos. Era respeitado e procurado por cientistas do mundo todo. A vida de Lavoisier estava indo de vento em popa, mas o seu futuro ia mudar drasticamente, por um conjunto de eventos não conectados, mas que desembocariam num destino trágico, e que começou com um erro de avaliação. Lavoisier, como membro da Academia Real de Ciências, foi levado a julgar a invenção de um médico suíço chamado Jean-Paul Marat. Marat havia criado uma máquina interessante que fez o próprio Benjamin Franklin visitar o inventor para vê-lo com seus próprios olhos. E ele estava esperançoso que o famoso Lavoisier fosse avaliar positivamente o seu trabalho. Mas não foi o que aconteceu.
Lavoisier não considerou a máquina precisa o suficiente, o que para ele era uma maldição. Marat foi rejeitado pela academia e jamais se esqueceria disso. O segundo erro de Lavoisier foi sua obsessão pela medição. Ele azeitara muito bem aquela máquina de cobrança de impostos do Estado, e o povo sofria com aquela taxação exagerada dos governantes corruptos. Ao mesmo tempo, Luís XVI apoiava a guerra dos Estados Unidos contra a Inglaterra, e já não tinha mais de onde tirar dinheiro para isso. E coube a Lavoisier a tarefa inglória de descobrir uma nova fonte de renda, que, claro, deveria vir da população. E a forma com que ele encontrou para fazer isso foi intensificar a cobrança de pedágios ao redor da capital. O povo odiava essa extorsão e, por consequência, passou a odiar Lavoisier. Foi quando começou a Revolução Francesa. Os revolucionários depuseram e executaram Luís XVI e a rainha Maria Antonieta e começaram uma caçada a todos aqueles que eles consideravam inimigos do povo. Bom, Lavoisier tentou demonstrar que estava do lado dos revoltosos, dirigindo a fábrica de pólvoras, que abastecia os exércitos revolucionários e livrando a Academia de Ciências de toda aquela decoração suntuosa, tentando dar um ar mais reformista ao local. Parecia mesmo que ele ia ter sucesso para escapar da ira da população. Mas foi então que um fantasma emergiu do seu passado. Jean-Paul Marat era, em 1793, um membro da Assembleia Nacional e um participante ativo da Revolução. Ele havia passado anos de pobreza que poderiam ter sido evitados se não tivesse sido rejeitado pela Academia. Ele agora tinha sede de vingança. Ele denunciou Lavoisier com um oratório impecável e conseguiu personificar o cientista como um dos maiores inimigos do povo. E assim ele conseguiu a sua vingança. Quando Lavoisier descobriu que ia ser preso, resolveu fugir, mas acabou se entregando junto com seu sogro e antigo chefe. Eles foram encarcerados até o seu julgamento em 8 de maio de 1794. Bom, não foi um tribunal muito justo, para dizer a verdade. Os juízes debochavam das tentativas de defesa dos acusados e um busto de Marat no canto do tribunal já anunciava a Lavoisier qual seria o veredito. O apelo que ele tentou fazer foi interrompido por uma frase de um dos juízes. A República não precisa nem de cientistas nem de químicos. O curso da justiça não pode ser adiado. Naquela mesma tarde, 28 dos outrora milionários da Receita Federal foram levados à praça pública com as mãos amarradas às costas. Iam conhecer um a um a famosa invenção do Dr. Guillotin. Jack Spose foi o terceiro a subir no cadafalso. Em seguida foi a vez de Lavoisier. A lâmina subiu e, quando desceu, o mundo perdeu uma das maiores mentes da história da ciência. Qual foi o legado de Lavoisier? Ele havia demonstrado que a matéria podia assumir configurações diversas, mas era sempre a mesma coisa, não importa que forma tivesse. O oxigênio que se transferia do ar para o metal provava que a matéria podia passar de uma substância para outra, formando novos materiais ou mudando aqueles que já existiam, mas a quantidade total não mudava. Ele teve um papel central ao demonstrar que o vasto mundo de coisas físicas que nos cercam é interconectado. O carvão, o ferro, as rochas, os seres vivos podem parecer diferentes, mas são todos compostos das mesmas partículas elementares. Não importa o quanto sejam grandes ou pequenos, diamantes e pedras, ouro e latão, água e rocha, edifícios e pessoas, são todos compostos da mesma matéria que nunca é criada, nunca é destruída, apenas transformada. Planetas inteiros são formados por detritos reunidos pela gravidade, formando em sua superfície rochas que serão consumidas pelos ventos e pela água, transformando-se em areia que um dia poderão se tornar vidros e edifícios. Ligas metálicas serão forjadas com metais diversos, que um dia ficarão impregnados de oxigênio e se desagregarão, parecendo desaparecer, mas a matéria vai continuar a existir. Respiramos, bebemos e comemos enquanto vivemos. E nosso corpo é uma complexa usina que transforma as substâncias presentes nos alimentos que ingerimos e o oxigênio que respiramos nos materiais que compõem nossos próprios corpos. Carl Sagan disse uma vez que somos feitos de poeira de estrelas. E é verdade. Uma supernova explode e a matéria que um dia foi uma estrela espalha-se pelo universo. Formam planetas, montanhas, seres vivos. Se fosse possível reunir todas as partículas de uma só estrela que nos formou, se fosse possível pesar toda essa matéria espalhada e agregada das mais diversas formas, atestaríamos que o peso continua o mesmo daquele corpo original. Nem um grama se perdeu, nem mesmo o peso da menor partícula daquilo que um dia foi um corpo astronômico.
a massa será sempre a mesma, e é o que conhecemos hoje como lei da conservação de massa. O que um dia Antoine Lavoisier resumiu em sua célebre frase no seu Tratado Elementar de Química: nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Até o final do século XIX, os domínios da energia e da massa eram completamente separados. O primeiro era composto de faíscas, luz, magnetismo. O segundo era composto de cometas, árvores, rochas e pessoas. Cada um deles era imenso e equilibrado, e nada era criado ou destruído no interior de cada um. Nenhuma energia fugia do seu reino, nenhuma massa era acrescida ao montante que já existia. Nada conectava esses dois domínios. Era o que havia sido ensinado a Albert Einstein nos anos 1890. Mas ele ia provar que estavam todos errados. Ele provaria que energia e massa são manifestações distintas da mesma coisa. Comportam-se como fenômenos isolados, mas não são. Lavoisier e Faraday só descobriram parte da verdade. Nem energia, nem massa eram conservados em seus reinos. Mas se uma quantidade de matéria parece surgir, uma quantidade de energia vai desaparecer na mesma medida, e vice-versa. Energia pode ser convertida em matéria, e matéria pode se tornar energia. Na verdade, massa e energia são sim conservados, mas num domínio único, onde um não existe sem o outro. Essa é a extensão última das leis de conservação isoladas dos séculos anteriores. Em um sistema fechado, a quantidade de energia e massa será sempre constante. E então, nesse ponto da série, já descobrimos que energia é igual a massa. Mas espera aí, energia é medida em joules, calorias, elétron-volts? Massa é medida em quilos, gramas, onças, toneladas? Como é possível convertê-las entre si? Bom, a resposta foi dada pelo próprio Einstein, que descobriu que em cada pedacinho de matéria nesse mundo, não importa de que substância seja feita, há uma quantidade enorme de energia, inquieta, pronta para ser liberada. Mas a transformação de uma para outra não ia vir dos velhos estudos sobre energia, nem daqueles sobre a massa. A genialidade de Einstein fez ele procurar a solução em outro local. Ele encontrou a ponte entre os reinos da energia e da massa num fenômeno completamente diferente. Mas isso vai ficar para o terceiro episódio da nossa série, quando vamos falar sobre velocidade. Na verdade, sobre a maior velocidade que pode ser atingida em nosso universo. É isso aí, pessoal. Eu espero que vocês estejam gostando de assistir essa série do mesmo jeito que eu estou gostando de fazê-la. Se isso é verdade, dê um joinha, favorite esse vídeo e compartilhe nas redes sociais para ajudar na divulgação. E não deixe de assinar o canal para você não perder os próximos episódios. A gente está quase lá.